Celebramos hoje o 22º Domingo do Tempo Comum. Hoje, Deus recorda-nos o critério para a salvação, para a entrada em sua casa, a humildade e o desprendimento dos bens materiais. Cantemos o amor de Deus, que nos convida para o banquete da vida eterna na Eucaristia.
Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Muito estimados peregrinos de habla hispana, o Senhor esteja convosco. Cari pellegrini di lingua italiana, il Signore sia con voi. To our beloved English-speaking pilgrims, the Lord be with you. Liebe deutsche sprechende Pilger, der Herr sei mit euch. Cher pèlerin de langue française, le Seigneur soit avec vous. Pan s vami. Caros irmãos e irmãs, reunimos-nos para celebrar a nossa fé, para celebrar a nossa Páscoa semanal. Permitam-me neste dia uma saudação muito especial, por um lado, ao grupo de acólitos que se reuniu aqui em Fátima para um encontro europeu, vindo de diversos países, a quem saudamos muito especialmente. Permitam-me também uma saudação muito especial ao grupo que acompanha os bombeiros voluntários de Famalicão, que estão também na sua peregrinação, que são um grupo particularmente significativo, que está presente aqui hoje connosco. Preparemo-nos para este encontro com o Senhor, que está no centro da nossa fé, e façamo-lo, começando por reconhecer humildemente a nossa condição de pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões. Minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, orais por mim a Deus nosso. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens, por ele amados. Glória a Deus na terra e nos céus. Glória, glória, paz na terra. Senhor Deus,
Oremos. Deus Todo-Poderoso, de quem procede todo o dom perfeito, infundi em nossos corações o amor do vosso nome e, estreitando a nossa união convosco, dai vida ao que em nós é bom e protegei com solicitude esta vida nova. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Leitura do livro de Ben-Sirá. Filho, em todas as tuas obras procede com humildade e serás mais estimado do que o homem generoso. Quanto mais importante fores, mais deves humilhar-te e encontrarás graça diante do Senhor. Porque é grande o poder do Senhor e os humildes cantam a sua glória. A desgraça do soberbo não tem cura, porque a árvore da maldade criou nele raízes. O coração do sábio compreende as máximas do sábio, e o ouvido atento alegra-se com a sabedoria. Palavra do Senhor. Justos alegram-se na presença de Deus, exultam e transbordam de alegria. Cantai a Deus, entoai um cântico ao seu nome. O seu nome é Senhor. Exultai na sua presença. É vossa bondade, Senhor, liberastes uma graça para o pobre. Pai dos órfãos e defensor das viúvas, é Deus na sua morada santa. Aos abandonados, Deus prepara uma casa, conduz os cativos à liberdade. É vossa bondade, Senhor, liberastes uma casa para o pobre.
derramastes, ó Deus, uma chuva de bênçãos. Restaurastes a vossa herança enfraquecida. A vossa graça estabeleceu-se numa terra. E a vossa bondade, ó Deus, prepara ao oprimido. Leitura da Epístola aos Hebreus. Irmãos, vós não vos aproximastes de uma realidade sensível, como os israelitas no Monte Sinai. O fogo ardente, a nuvem escura, as trevas densas ou a tempestade, o som da trombeta e aquela voz tão retumbante que os ouvintes suplicaram que não lhes falasse mais. Vós aproximaste-vos do Monte Sião, da cidade do Deus vivo, a Jerusalém celeste, de muitos milhares de anjos em reunião festiva, de uma assembleia de primogênitos inscritos no céu, de Deus, juiz do universo, dos espíritos dos justos que atingiram a perfeição e de Jesus, mediador da nova aliança. Palavra do Senhor. Colocamo-nos de pé para escutar a proclamação do Evangelho, que será feita em português, italiano e inglês. Cantemos Aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor.
Naquele tempo, Jesus entrou num sábado em casa de um dos principais fariseus para tomar uma refeição. Todos o observavam. Ao notar como os convidados escolhiam os primeiros lugares, Jesus disse-lhes esta parábola: quando fores convidado para um banquete nupcial, não tomes o primeiro lugar. Pode acontecer que tenha sido convidado alguém mais importante do que tu. Então, aquele que vos convidou a ambos terá de te dizer: dá o lugar a este. E ficarás depois envergonhado se tiveres de ocupar o último lugar. Por isso, quando fores convidado, vai sentar-te no último lugar. E quando vier aquele que te convidou, dirá: amigo, sobe mais para cima. Ficarás então honrado aos olhos dos outros convidados. Quem se exalta será humilhado, e quem se humilha será exaltado. Jesus disse ainda a quem o tinha convidado: quando ofereceres um almoço ou um jantar, não convides os teus amigos, nem os teus irmãos, nem os teus parentes, nem os teus vizinhos ricos. Não seja que eles, por sua vez, te convidem e assim serás retribuído. Mas quando ofereceres um banquete, convida os pobres, os aleijados, os coxos e os cegos. E serás feliz por eles não terem com que retribuir-te. Ser-te-á retribuído na ressurreição dos justos. Avvenne che un sabato Gesù si recò a casa di uno dei capi dei farisei per pranzare ed essi stavano ad osservarlo. Diceva agli invitati, notando come sceglievano i primi posti: quando sei invitato, va a metterti all'ultimo posto. Perché quando viene colui che ti ha invitato ti dica: amico, vieni più avanti. Perché chiunque si esalta sarà umiliato e chi si umilia sarà esaltato. Sabbath, Jesus went to dine at the home of one of the leading Pharisees, and the people there were observing him carefully. He told to those who had been invited, noticing how they were choosing the places of honor at the table: when you are invited by someone, go and take the lowest place, so that when the host comes to you, he may say, my friend, move up to a higher position. For everyone who exalts himself will be humbled, but the one who humbles himself will be exalted. Palavra da salvação. Glória a Deus.
Caros peregrinos aqui presentes ou que acompanhais a transmissão desta celebração, a palavra de Deus agora proclamada convida-nos a adotarmos atitudes condizentes com o Evangelho, mas atitudes que hoje são pouco apreciadas, como seja a humildade, a gratuidade e a generosidade no serviço e na partilha. Ao dizer, quando fores convidado para um banquete, não tomes o primeiro lugar, como escutámos no Evangelho, Jesus não pretende dar-nos indicações de boas maneiras, não pretende apresentar-nos normas de conveniências sociais. Não, as palavras de Jesus situam-se num outro nível. Jesus pretende indicar-nos um modo de estar na vida, um modo de encarar a vida que funda as suas raízes em Deus. E é por isso que esta exortação é para nós tão importante. Jesus exorta-nos a cultivarmos a humildade, pois quem se exalta será humilhado e quem se humilha será exaltado, como escutámos no Evangelho. E é esse também que nos diz o sábio Ben Sirá na primeira leitura: Filho, em todas as tuas obras procede com humildade. Quanto mais importante fores, mais deves humilhar-te e encontrarás graça diante de Deus. Sim, encontrará graça diante de Deus, porque só a humildade nos faz grandes. Só a humildade nos engrandece diante de Deus. E é isso que realmente importa. Mas é necessário entender corretamente o que é humildade. É necessário compreendermos que a humildade não se confunde com nenhuma espécie de autodepreciação ou de complexo de inferioridade. E nós às vezes confundimos as coisas. Dizer que eu não valho nada não é humildade, é autodepreciação. Portanto, não confundamos a humildade com outras atitudes que nada têm que ver com a humildade. A humildade é sinónimo de autenticidade. É sinónimo de verdade acerca de nós próprios. A esta atitude contrapõe-se o desejo de mostrarmos o que não somos. A humildade contrapõe-se o desejo de causarmos boa impressão, tornando-nos tantas vezes escravos daquilo que os outros possam pensar de nós. À humildade contrapõe-se o orgulho de quem se julga autossuficiente ou melhor do que os demais. Portanto, a humildade não é a autodepreciação de nós próprios. É verdade acerca de nós próprios. A humildade a que o Evangelho nos exorta tem como modelo o próprio Jesus. Nós conseguimos ser humildes na medida em que imitamos Jesus. Aliás, Ele mesmo se apresentou como nosso Mestre. E numa outra passagem do Evangelho nos disse: Aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração. Por isso é com Jesus que aprendemos a ser humildes. Aliás, na última ceia, Jesus deu-nos o grande exemplo de humildade e de serviço, lavando os pés aos discípulos e desafiando-nos a proceder do mesmo modo uns para com os outros, porque a verdadeira grandeza está no serviço. É esta humildade que nos impele à gratuidade e à generosidade no serviço e na partilha. Há um antigo provérbio que diz que sem humildade todas as virtudes são vícios. Sem humildade todas as virtudes se transformam em vícios. Isto é, todas elas se degradam. É a humildade quem nada faz para ser notado ou aplaudido que valoriza o bem que fazemos. Jesus exorta a fugir
de uma generosidade apenas aparente, que não corresponde a uma generosidade verdadeira, mas que é apenas uma troca de favores. E por isso Jesus diz, quando convidares, não convides os teus familiares, amigos ou vizinhos ricos, porque eles podem pagar-te. Podem convidar-te de volta. E o bem que tu fazes não deve ter outro objetivo senão o de fazer o bem. Fazer o bem sem nada esperar em troca. Servir sem esperar qualquer recompensa. Partilhar sem estar dependentes de reconhecimento. É um enorme desafio. E exige humildade. De facto, só a humildade nos habilita a fazer o bem sem qualquer espécie de calculismos. E este é o caminho que o Evangelho nos apresenta. Jesus diz-nos, este é o caminho para sermos verdadeiramente grandes, grandes diante de Deus. Conduzidos por Nossa Senhora, os santos pastorinhos de Fátima aprenderam o caminho da humildade e, consequentemente, aprenderam o caminho da gratuidade e da generosidade no serviço e na partilha. Os santos pastorinhos de Fátima tinham consciência da sua pequenez. Sabiam bem que a missão que Deus lhes confiava, primeiro através do anjo, depois através de Nossa Senhora, era bem maior do que eles. Superava largamente as suas forças e capacidades, porque era obra de Deus. E por isso, nunca os vemos envaidecer-se com a missão que receberam. Nunca os vemos procurar protagonismo. Vemos antes o quanto lhes custava a exposição a que estavam sujeitos. O quanto lhes era penoso terem de constantemente responder às perguntas que todos lhes faziam. Nunca procuraram as luzes da ribalta, mas também nunca se intimidaram diante da grandeza da missão que lhes foi confiada. E porque eram humildes, tornaram-se também generosos. E por isso partilhavam a merenda com os pobres. E por isso procuravam pôr-se ao serviço dos outros, nomeadamente rezando pelas intenções que lhe eram apresentadas. Caros peregrinos, como os pastorinhos de Fátima, aprendamos também nós com Jesus a humildade. A humildade na partilha e no serviço generoso aos outros. Aprendamos que sem humildade todas as virtudes se desvirtuam, se tornam vício. Aprendamos com Jesus a ser humildes de coração. Juntos professemos a nossa fé. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós, homens, e para a nossa salvação, desceu dos céus, encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado, sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória,
para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja Una, Santa, Católica e Apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados. Espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Caríssimos irmãos e irmãs, supliquemos com humildade ao Pai do Céu, que nos manda interceder por todos os homens e mulheres, pedindo-lhe que escute a nossa oração universal, cantando. Para que a Igreja Santa de Deus tenha a sabedoria de ensinar os homens de hoje, como Jesus o fazia em suas parábolas, oremos. Para que os responsáveis do país, a qualquer nível, se preocupem com os cidadãos mais esquecidos e se coloquem sem descanso ao seu serviço, oremos. Pela paz no mundo, em especial pelas vítimas do conflito na Ucrânia, para que o Senhor abra os corações dos decisores políticos e os leve ao discernimento de que só na paz é possível sermos todos irmãos. Oremos. Para que as viúvas, os órfãos e os pobres, os humilhados, os prisioneiros e os desterrados sintam que a boa nova do reino é para eles, oremos. Para que todos os religiosos e religiosas sirvam a Deus de coração sincero, em total fidelidade aos seus votos, oremos. Para que os membros da nossa Assembleia sintam que estão na presença de Deus vivo e de Jesus, o Senhor ressuscitado, oremos. Fazei, Senhor, que pela força do vosso Espírito os nossos ouvidos escutem o que ensinais e os nossos corações o ponham em prática, para nos tornarmos ricos da sabedoria de Deus, por Cristo nosso Senhor.
Orai, irmãos, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Santificai, Senhor, a oferta que vos apresentamos e realizai em nós, com o poder da vossa graça, a redenção que celebramos nestes mistérios. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, a nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte. Na vossa infinita misericórdia, de tal modo amastes o mundo que nos enviastes o Redentor, em tudo semelhante a nós, menos no pecado, para poderdes amar em nós o que amáveis em vosso Filho. Pela sua obediência, Ele restaurou os vossos dons, por desobediência tínhamos perdido. Por isso, com os anjos e todos os santos, proclamamos a vossa glória, cantando com alegria. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana, em que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós, no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que Ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu-o e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comai, isto é o meu corpo,
que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças, porque nos admitistes à vossa presença, para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, Santo Agostinho, São Francisco Marto, Santa Jacinta Marto e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade,
Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, não sou digno. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. Holy Communion shall be received in the hand only. La Santa Comunione sarà distribuita solo sulla mano. La Sagrada Comunione si distribuirà solamente in la mano. La Santa Comunione sarà distribuita seulement dans la main.
na nossa sociedade agressiva e competitiva, o valor da pessoa mede-se pela sua capacidade de se impor, de ter êxito, de triunfar, de ser o melhor. Os discípulos de Jesus Cristo, os batizados, os que participam no banquete do Reino do Céu, escolhem a felicidade verdadeira ao colocarem-se numa atitude de humildade, de simplicidade, de serviço aos outros. Enquanto recebemos Jesus na Eucaristia que se dá como vida para cada um de nós, cantemos o Senhor exalta os humildes. Thank you.
participamos neste banquete sagrado em que Jesus se dá como alimento para a nossa vida. Agradecemos em silêncio este dom de Deus. Agradecemos o facto de nos ter convidado, de se ter dado a nós. E com alegria, reconhecidos por tão grande amor, cantamos: povos da terra, louvai o Senhor. Oremos. Senhor, que nos alimentastes com o pão da mesa celeste, fazei que esta fonte de caridade fortaleça os nossos corações e nos leve a servir-vos nos nossos irmãos. Por Cristo nosso Senhor. Algumas informações esta semana no Santuário. No próximo sábado, dia 3 de setembro, fazemos o programa da devoção dos primeiros sábados. Às 11 horas, missa na Basílica da Santíssima Trindade. Às 14 horas, hora de reparação e Imaculado Coração de Maria na Capelinha das Aparições. E às 15 horas, meditação e adoração eucarística na Basílica da Santíssima Trindade. No próximo domingo, dia 4, faremos o quarto encontro na Basílica deste ano pastoral, às 15h30, na Basílica de Nossa Senhora do Rosário, com uma palestra por Isabel Varanda sobre o tema A Luz que é Deus, sobre a história do mundo, a dimensão profética da mensagem de Fátima, seguida de um momento musical pelo coro Carmel e Vosches Ensemble, com direção de Ricardo Rodrigues. Diariamente, às 21h30, faz-se a oração do Rosário na Capelinha das Aparições,
seguido da procissão das velas. Aos domingos, a missa das 15 horas, na Basílica da Santíssima Trindade, tem interpretação em língua gestual portuguesa. Com a bênção final, o Presidente faz também a bênção dos objetos religiosos que tendes convosco. Caros peregrinos, acolhamos a exortação que o Senhor nos faz à humildade, porque sem humildade todas as virtudes se transformam em vício. Desejo-vos a todos um santo domingo, aos que estão de férias, votos de boas férias, invoquemos sobre todos nós a bênção do Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Amém.